Todas as segundas-feiras, nesse horário, nós temos o quadro Seu Direito com o advogado tributarista Fernando Quércia, doutor Fernando, muito boa tarde, seja bem-vindo mais uma vez. Boa tarde, Guarizo, boa tarde a todos os ouvintes da CBN, um grande prazer estar com vocês. Prazer todo nosso, e o assunto de hoje para a gente começar esse bate-papo, né? Sempre chamando nosso ouvinte para mandar suas dúvidas sobre direito tributário para o 991869070. Ah, essa aqui pode mexer no sistema carcerário, em processos. STF decreta o fim do imposto de renda sobre a pensão alimentícia. Isso pode diminuir aí o número de pessoas detidas, já que cai um pouquinho o valor, <laughs> creio eu, né? Não, vamos lá. É, o que, que acontece na prática? Como, como que funciona isso, né? É, infelizmente não vai acontecer isso. Não. Não. Por quê? Porque assim, é... como que funciona o sistema hoje? Hoje, é... a pessoa que paga a pensão, né? Então vamos dizer aqui. Vamos, vamos falar de números para o pro, pro nosso ouvinte conseguir entender melhor. Vamos dizer que uma pessoa lá recebe 10 mil reais e ela tem que pagar 30% de pensão alimentícia. Ela tem que pagar 3 mil reais. Certo? Então, é... supõe-se que essa pessoa que recebeu 10 mil reais, ela já foi. O imposto de renda sobre esses 10 mil reais já foi. É, cobrado, né? ela já pagou o imposto sobre os, o salário dela. Quando ela dá a pensão alimentícia, a pessoa que está recebendo, ou pelo menos a pessoa que estava recebendo essa pensão, ela tinha que declarar esse recebimento de pensão e pagar o um imposto sobre esta pensão. Ah, quem paga então é quem recebe, <laughs> é, quem pagava no caso. Quem pagava né? era quem recebia. Então o que acontecia? A pessoa que é, pagava a pensão já tinha descontado o imposto de renda e a pessoa que recebia tinha que novamente lançar esse recebimento como se fosse um rendimento e pagar o imposto sobre isso. Né? Então, é, essa é uma ação que começou em 2015 e terminou agora é, em junho, praticamente com a, o, o final agora no dia 30 de, de setembro. No final do, do, do julgamento pelo STF, onde foi julgada a inconstitucionalidade dessa lei, né, é, cessando então a necessidade de que a pessoa que está recebendo a pensão alimentícia pague imposto sobre esse valor que está recebendo. Certo? Certo, é. Isso significa que vai receber o valor integral, né? Eu confesso que, como eu nunca me separei, doutor. Então, é. nunca casei também? Então, nunca precisei pagar pensão, entendeu? É. Mas eu não sabia dessa. Então, quem recebia a pensão tinha que pagar uma é. parte. Então, agora, o, a, a, como é que se diz? O divórcio não é mais feito em conjunto com o <laughs> governo, né? É, exatamente. É, o, o, que, o que, na verdade, se concluiu, e era uma conclusão até que óbvia demais, é que você estaria tributando, você estaria tributando duas vezes o mesmo dinheiro. Sim. Né? Afinal, o rendimento. É, é um só o salário de quem recebeu já é um só Sim. então aquele, você pegar parte desse salário e pagar a pensão não significa que a pessoa está recebendo um novo rendimento mas é uma parte do rendimento que já tinha sido recebido Sim. Né? e na esfera tributária e aí que é bacana né a gente comentar para as pessoas entenderem melhor é, na esfera tributária a, a, esse tipo de julgamento ele acaba tendo diversas é... interpretações não só interpretações como de, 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 várias, é, várias possibilidades surgem daí porque como na lei tributária funciona assim é, quando você tem uma lei que é julgada inconstitucional na esfera tributária em tese você pode retroagir cinco anos e buscar aqueles valores que você pagou nos últimos cinco anos o que isso significa dizer? Isso significa dizer que ah, as pessoas que, do, nesses últimos cinco anos, pagaram o imposto de renda sobre esses valores que elas receberam como pensão alimentícia, elas têm direito a buscar esse valor né, junto à Receita Federal. Mas aí nós, nós entramos no modo Brasil de ser. É. Então, o que, que acontece? É, agora, como não houve o trânsito em julgado ainda dessa ação, é, existe a possibilidade da União ainda discutir é, essa questão é, nos embargos, né, num recurso chamado embargos. E o que, que acontece? Muitas vezes, nesses casos tributários, a União pede o que eles chamam de modulação dos efeitos da sentença. Por que, que eles pedem isso? Porque. É, já fizeram a conta. Se todo mundo que pagou imposto sobre a pensão alimentícia pedir a restituição desses valores, isso vai significar para os cofres públicos a, a, a Receita ter que devolver 6.5 bilhões de reais Nossa. nos últimos cinco anos. Então, é, o que, que acontece muitas vezes nesses julgamentos tributários? A, a Receita. A, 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 o, o STF ele modula a sentença e diz o seguinte: olha, é, você não precisa mais pagar imposto sobre a pensão alimentícia, porém, os efeitos dessa sentença valem daqui para frente. Ah, tá. O que pagou já foi. O que pagou já foi. Isso pode acontecer e acontece em alguns casos. Porém, neste caso efetivo, quando a gente está falando de pensão, é até interessante porque o próprio ministro, o, o, o ele, ele disse o seguinte: ele considerou que a tributação atingia pessoas vulneráveis que não têm sustento próprio, dentre elas crianças, adolescentes, jovens, idosos e pessoas com deficiência. A devolução dos valores pagos no imposto de renda seria, portanto, extremamente importante para custear essas necessidades básicas. Sim. Então, é, ele já contradisse a união e já disse que, no entendimento dele a união tem que devolver esses valores. Porém, essa decisão se vai devolver ou não, ela vai caber ao plenário, a todos os juízes do, do supremo. É. Uma outra uma outra menção que vale a pena ser dita é que muito, é, usualmente nos casos quando a lei é declarada é, inconstitucional, Sim. os efeitos dela têm que retroagir, né, E têm que voltar nos últimos cinco anos. Então, tudo leva a crer, né? Que uhum. neste caso específico, no caso da pensão alimentícia, uh, eu acho que existe uma alta probabilidade de que possa haver a devolução dos valores desses últimos cinco anos. Automaticamente ou para quem recorrer ao advogado? É, isso, isso, é, isso é uma coisa muito interessante. Isso, eu já ia entrar nesse, é, nesse, nesse item. Então vamos imaginar o seguinte. Vamos imaginar que haja o julgamento, né, é, o trânsito em julgado e que uh, você possa efetivamente buscar esses valores. Ah, uma outra coisa que é interessante, o que aconteceu agora na semana passada, a Receita Federal. Isso é um outro indício de que esses valores provavelmente serão devolvidos. A Receita Federal, ela já lançou um, um manifesto, já. Indicando como que as pessoas podem buscar o ressarcimento desses valores. Então, ao que tudo indica, as pessoas poderão fazer. E como vão fazer? Como pode fazer isso? Você vai ter que retificar todas as suas declarações de imposto de renda desde 2018, ano a ano. Então você fez as suas declarações, então você vai retificar essas declarações. Então, na maioria das vezes, o que as pessoas vão fazer? Elas vão se socorrer do contador, nesse caso, do contabilista, né, que muitas vezes é quem faz essa declaração. Sim. É, e, e vão pedir para que ele faça a retificação. Porém, é, existem muitas pessoas que fazem a própria é, é, a declaração de Imposto de Renda. Então, Sim. como que essas pessoas vão fazer? Então, é, a Receita já lançou aqui algumas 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 é, regras para que a pessoa faça isso. Então o contribuinte ele terá que retificar a declaração para cada exercício de recolhimento ou de retenção de indevida de imposto de renda sobre a pensão é, alimentícia. A retificação ela vai poder ser enviada por meio do programa gerador de declaração de cada ano pelo centro de atendimento da Receita Federal. Como eu disse, ele vai ter que pegar ano a ano e fazendo a retificação. Sim. O que é essa retificação? Ele vai ter que preencher no valor. Da pensão alimentícia, onde ele havia declarado como imposto tributável, ele vai excluir e vai informar no campo de rendimentos isentos e não tributáveis, barra outros, especificando que se trata de pensão alimentícia. A partir do momento que ele fizer essa modificação, lançar para é, essa parte no campo de rendimentos isentos ou não tributáveis, né? então automaticamente é como se houvesse um estorno. Sim. Desses valores. Desde que faça a retificação, né? Não é algo automático. Não é automático. E outra coisa, antes a gente, por exemplo, é, fazia imposto de renda entregando um disquete. Hoje em dia a declaração ela vai direto pela internet, pelo sistema da Receita. Ou seja. Vai precisar procurar um, computa um contador, mas é fácil de refazer essa declaração, ou menos difícil, né? Porque nenhuma declaração de posto de renda é fácil, né? Sim, sim. Mas as pessoas que já estão habituadas a fazer, que já fazem isso usualmente, elas vão poder fazer isso, é como você disse, hoje é mais fácil. Você vai entrar no site da Receita e vai lá pegando a declaração de, de, de 2018 para cá e vai retificando ano a ano essa declaração. E aí, o que, que vai acontecer no final disso tudo? Então, existem duas possibilidades. Uma possibilidade, depois que a pessoa fizer a retificação, é que ela, ela tenha um imposto, isso vai acabar gerando um imposto de renda a ser restituído. Sim. Então, aí a receita vai, automaticamente, ela vai devolver esse dinheiro, né? como sempre não é uma coisa tão rápida não pode ter malha fina <laughs> é, pode quando sempre e como, e como se trata de uma retificação de lá de trás de 2018 19 20 21 22 isso vai, vai levar algum tempo a gente sabe disso mas ela pode restituir ou então no caso das pessoas que pagam acabam pagando mais impostos e onde houver uma só uma diminuição o que, que vai acontecer isso vai poder gerar um valor é, que ela vai poder compensar na próxima declaração dela, ou seja, ela vai gerar um crédito para ela, ao invés de restituição, e esse crédito ela vai poder, através do sistema que se chama PerdiComp, ela vai lançar esse valor no sistema PerdiComp e vai poder abater do próximo imposto que ela é, que ela for pagar. Então, são duas consequências possíveis nesse caso. Eu já ouvi dizer e, e, e a Receita já se manifestou no sentido de que ela vai tentar fazer o máximo possível. Para acelerar essas devoluções e para e resolver essa situação a partir do momento que houver o trânsito em julgado. Doutor Fernando, nosso tempo está esgotado, mas eu não tenho como não fazer a pergunta do João Batista Laurito Júnior. Pago pensão e no imposto de renda recebo o valor como restituição. Isso vai mudar? Para ele, não, que paga a pensão, não. Então... Vai, vai mudar para quem recebe? Para quem recebe, não para quem paga. Então, está tá desfeita a sua dúvida aqui, João Batista. Obrigado pela participação. Doutor Fernando Coerce, esperamos na próxima segunda-feira, que eu estava falando fora do ar, não vou te chamar de senhor. Esperamos você na próxima segunda-feira aqui. É isso mesmo, é você. Obrigado, Guarizzo, obrigado a todos. Um abraço e até a próxima segunda. Um abraço, doutor. Boa semana. Agora, 3h24.